Olá, bom dia! Hoje eu vou mostrar para vocês uma colmeia de abelha. Como a natureza é massa, né? Ó, essa árvore aqui é um pé de ipê muito grande, está vivo. E dentro dele existe esse buraco que não atrapalhou nada na sua vida, né? E dentro desse buraco tem uma colmeia de abelhas. São abelhas africanas, muito perigosas. Eu estou aqui próximo delas. Como elas percebem que eu não tô querendo invadir sua privacidade, né? Como eu não levo nenhum perigo para elas não estão me ferroando. Como vocês podem ver, elas entrando, saindo em grande número. E eu acredito que dentro dessa árvore tem muito mel. O difícil é o cara meter a mão lá e tirar. Eu poderia estar fazendo isso aqui ao vivo, para que todos vejam. Mas eu não vou arriscar, né? Eu não sou tolo o suficiente para tomar centenas de picadas de abelha. E a abelha, apesar dela produzir o mel ser muito doce, ela é muito venenosa, porque 100 picadas de abelha pode matar uma pessoa. Se a pessoa tiver alergia a ferroadas, com 2 ferroadas ela pode perder a vida. Inclusive eu perdi um amigo aqui, que ele saiu para a fazenda e ele esqueceu de levar o remédio dele que ele tomava contra o veneno de possível picada de abelha. Nesse dia 2 abelhas picaram ele no mato e ele não estava com remédio, ele veio a falecer. Mas é isso, natureza, criando e cuidando da natureza. Como Deus é maravilhoso, só Ele mesmo para fazer isso. Muito maravilhoso, tem muita abelha, muito mel e a árvore continua viva, intacta, maravilhosa, grande e bonita. Aqui são 2 árvores, né? 2 pés de ipê, um de frente para o outro, a estrada passa no meio. E o nome delas são 2 irmãs, aqui é conhecido como 2 irmãs. Está na região metropolitana de Joaíma, aqui no nordeste de Minas Gerais. Lugar muito bonito, muito bom. Então tá aí, ó. Natureza cuidando da natureza. E Deus cuidando de tudo e de todos. Muito obrigado pela atenção. É isso aí, ó. Como quando Deus quer, né? Tudo acontece. Fique com Deus, um abraço e até o próximo.